receita é deliciosa. Leite condensado de micro-ondas. Os ingredientes. Vocês vão precisar de 1/2 xícara de chá de água fria, 1,5 xícaras de chá de leite em pó, 3/4 xícara de adoçante, sucralose ou stevia, são os que eu uso, e 1 colher de chá de essência de baunilha. Como a gente vai fazer? A gente vai misturar a água e o leite em pó, a água. Vamos misturando aos pouquinhos. Aqui, ó, 1,5 xícara de leite em pó. As pessoas perguntam às vezes nos comentários: o que o Kiki tanto faz ali no canto? Ele come as receitas anteriores. Aqui nada desperdiçado. Ai, a gente come tudo. Tudo. Deixa eu misturar isso aqui. Assim, do jeito que tá, ele vai pro micro-ondas, tá, gente? Vai pro micro-ondas por 1 minutinho. Ó, já tá com uma consistência bem legal. Ele vai pro micro-ondas. Vou colocar 1 minuto aqui no micro-ondas. Prontinho! Nossa, ele ficou bem. Agora é a hora de misturar os outros ingredientes. A gente agora já pode juntar colher de baunilha. Deixa eu só dar ainda uma misturada aqui. Isso aqui é equivalente a uma lata de leite condensado, tá, gente? Interessante de usar o leite desnatado, sem lactose, é você ter um leite condensado do jeito que você pode consumir. E o adoçante. Depois que você coloca o adoçante, você vai precisar levar de novo ao micro-ondas, tá? Pra ele derreter bem. Agora você vai sentir que ele tá empedradinho, tá vendo? Mas não se preocupa não, porque quando for pro micro-ondas, isso aqui tudo vai dissolver. 30 segundos a 1 minuto, tá? Prontinho. Deixa eu ver. O quê? Acho que tá. Será? Ah, o açúcar, ele, o adoçante dissolveu metade, já. Tá quente, né, Kiki? Tá, né? Isso aqui você deixa na geladeira, ele pode ficar até 1 semana na geladeira. Mas tem que ficar tampadinho, tá, gente? Tá com cheiro gostoso. Deixa eu ver se tá com cheiro gostoso. Tá quente, Kiki. Deixa eu ver se tá quente. Tá bem quente, Kiki. Você é doido. Será? Não bota de novo, leite condensado, vai se dar. Isso aqui é pra ficar guardado, você não vai comer isso tudo, é? Ele é, oh, vou destruir o pote. Deixa eu ver se tá bom. Gente, leite condensado. Perfeito. Nunca tinha feito, adorei, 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 adorei. Dá pra ser complemento de receita. Às vezes você faz uma receita que precisa de leite condensado. Fica a dica. Muito, muito, muito bom, gente. Façam, por favor, em casa. E aí escrevam aqui nos comentários pra mim o que vocês acharam. E o melhor, usem a hashtag PBBGourmet e aí vocês tirem a foto com a receita de vocês, que eu quero ir lá no Insta e no Facebook, dar um like e curtir lá a receitinha de vocês. Quero ver que vocês estão participando aqui do PBB. Até semana que vem, um beijo!